Já existia água aqui. Senhor tem outorga? Como? Outorga do quê? O documento. O senhor tem outorga Como para assim? Para esse captação lago, da para água para o captação da água para o local? lago? Tem outorga? Ah, é Cadê condomínio. Ah, é de cadê as condomínio, a nossa captação é de documentações? condomínio. É, o importante era a licença Era ambiental da licença. intervenção. Vocês não têm, né? Como licença ambiental da A intervenção? licença ambiental. A gente não interviu em nada, não, senhor. Isso aqui já existia. Se você pegar qualquer Google Earth aí, você vai ver de 20 dias atrás e de 10 dias atrás. Era o mesmo osso. É o Cadê o mesmo Joel? lago, ele era Era o de mesmo Lima. lago. Joel, por favor. Independente de qualquer coisa, vai ser interditado até a apresentação das licenças na secretaria. Ou a sua defesa prévia. Faz o auto Fizemos tudo administrativo. isso. Faz Faz tudo. o auto. O nome da Luciano, propriedade. você tem certeza? Sim. Faz Vocês um. não entendem, então por quê? Qual o motivo? Porque o senhor não apresentou licença Não tem da licença. Licença intervenção. do quê? Da Eu não intervenção que o mexi, eu senhor não fez aqui, precisava do meu senhor. ambiente para fazer isso. Precisava, Olha só, senhor. minha senhora, eu não precisava. Por Deixa eu dar uma gentileza. orientação para o Para não senhor, precisar. porque fica mais Ai, fácil nome para todo dele, mundo. nome Vai ser feito aqui o auto dele. administrativo Ele que está aqui. para interditar a atividade que vocês fizeram aqui. E tudo aqui precisa ficar parado até que o senhor apresente as licenças. O senhor não Parado tendo as como? licenças, Eu não vou poder usar minha casa? o senhor não tendo as Eu não licenças, posso o usar senhor minha pode casa? fazer o que o senhor quiser. Ah, então me desculpa, posso fazer A o que eu gente vai quiser. emitir um auto Ah, administrativo sim. interditando, o senhor pode fazer o que quiser. Então, nesse caso, se o senhor não tiver as licenças, aí o processo administrativo vai correr dentro do próprio processo, pelo Qual é o princípio do processo direito, administrativo? Quanto tempo eu tenho para apresentar a pelo licença? princípio do direito da ampla defesa e do contraditório. O senhor vai poder se defender nos autos administrativos e falar tudo o que o senhor está falando aqui para a gente. Ok. Então, essa coisa da gente estar tá aqui Então, por que você não discutir, veio fiscalizar primeiro? Que conste aí que você não veio fiscalizar essa coisa para a gente. antes? Por que que você não veio Isso o senhor pode fiscalizar escrever na antes? sua defesa. Olha que bacana. O senhor vai poder, Ah, na sua defesa, falar bacana. tudo isso, Essa ironia sua não me comprovar. satisfaz, meu amigo. E a sua irritação não satisfaz? Poxa, é Se o claro. senhor Claro, você continuar. invade aqui, Se o você acha o senhor. quê? Se eu Se o continuar, senhor. vai acontecer o quê? Senhor está desacatando uma Não estou autoridade. desacatando a Se autoridade. o Você está senhor dentro da minha continuar, casa, onde aqui eu eu bati vou na mandar ele minha brigar. gata. Então você Abaixe a fala voz, baixo por comigo. gentileza. Eu Então estou você falando abaixa a com bola toda comigo. educação. Então você Eu estou abaixa a bola falando com comigo. toda... Se o senhor Então você continuar abaixa a bola comigo. desacatando uma Eu estou dentro da autoridade, minha casa. Você eu viu vou aqui? ser Dentro da obrigada minha a casa. mandar Você faz o que sair. você quiser, eu estou dentro da minha O casa. senhor está preso, por Aqui favor. preso, vai Não, aprender o quê? por gentileza. Cadê o Juan? Cadê o Juan? Não, pelo amor de Deus. Ele precisa agir pelo com um pouco amor de Deus. de educação. A gente está aqui cumprindo o nosso trabalho, agindo em conformidade com a lei, ele ele não precisa fale se mais. aquietar. Inclusive, por tudo que ele está fazendo, ele vai ter